Thank you. Control-point secure. ཨ་དེ་ཞ Salve família de Division 2 Brasil, sejam todos muito bem-vindos. Família, bora aqui então para essa build. Já convido você a se inscrever no canal. Caso você não seja inscrito, né, pessoal? É gratuito, não é cobrado nada, é só clicar aí embaixo do vídeo, inscrever-se. Vai, você vai estar ajudando bastante. É um clique para você, mas para a gente aqui que faz esse conteúdo é muito importante. Estamos quase chegando a 20k. E eu queria a ajuda de vocês. Se vocês não forem inscrito então se inscreva, tá, galera? Muito obrigado. Deixa aquele like, ativa o sininho e qualquer dúvida, use aí os comentários, tá bom, galera? Então bora lá para build, pessoal. Não esqueça de colocar aqui em artilheiro, por conta desses 10%, aqui, quando você elimina o um inimigo, você ganha em proteção. Não esqueça de colocar aqui também dano de rifle de assalto, tá, galera? Então, bora aqui pra build, pessoal. Bora pra build aqui. Build focada aqui na camaleão, pessoal. Essa, essa exótica tão desmerecida aí por muitos, chegando aí a 2 milhões de dano, galera. Coisa assim insana, né? Então bora, lá Camaleão tá com 95.9 aí de dano, tem 1035 de DPM nessa build. 50 de munição, tem dano à vida, chance crítica e tem o talento aí Extintos Adaptáveis que acertar 30 tiros na cabeça vai conceder 20% de chance de acerto crítico e 50% de dano de acerto crítico durante 45 segundos. E é acertar 75 tiros na cabeça mais 90% de dano de arma durante 45 segundos. E acertar 30 tiros nas pernas concede 150% de velocidade de recarga por 45 segundos. E os bônus são atualizados quando estiver fora de combate, tá bom, galera? Então tá aí, ó. Camaleão. Seguimos aqui com 52% de chance, 129% de dano crítico com a Camaleão, 21% de dano à vida. Tá bom, pessoal? Então tá aí, Camaleão. Recomendo essa build aqui para vocês usar, usando a Camaleão com a Rock'n'Roll, tá galera? Rock'n'Rollzão aí, 380 de dano, 345 DPM, 50 de munição. Tem dano 9 exposto aí no seu atributo com perfeitamente extra, 50% de capacidade de munição. Aqui seguimos aí com chance crítica e chance crítica no modificador. Tá bom galera? E também utilizamos aqui a órbita, vai aumentar aí a chance crítica e o dano crítico quando você finaliza é, um inimigo com esta arma e troca desta para outra, tá bom? Então bora lá galera, bora aqui para a build. Máscara do coiote, está com o modificador de chance crítico, tem o instinto de matilha, vai aumentar aí o dano crítico e a chance crítica, tá bom? De acordo com a metragem que você atira nos inimigos. Meu, meta. Se você não tem, comece aí a, a farmar para obter. tá Seguimos aqui com quatro peças do agressor, duas peças com manuseio de arma e cadência de tiro com três peças. E quatro peças aposta do agressor. Vai aumentar e muito o dano da arma. Em 0,65%, que acumula até 100 vezes. E vai perdendo acúmulo de 0, a 50% e de dois acúmulos de 50% a 100. Seguimos aqui então com dano de arma, dano crítico e chance crítica. E tem o talento também aqui, ó, tirar vantagens, que aumenta o máximo de acúmulos de aposta do agressor, de 100 para 200, e 3 acúmulos perdidos por segundo entre 100 e 200 acúmulos. Pessoal, vai aumentar em muito dano aí da sua arma, chegando aí a 2 milhões no, na sua camaleão. Essa exótica tão desmerecida e abandonada por todos nós, mas agora tem o seu verdadeiro destaque. 2 milhões de dano aí, bufado, né? Então, seguimos aqui também com o codrizão dano de arma e dano crítico com o agressor. Seguimos com Oração de Ateu, essa joelheira nomeada aí, precisamos desse dano novo exposto, dano crítico e dano de arma. Buildzinha full dano, né, pessoal? Com proteção com 726 mil de proteção, seis atributos de dano de arma e oito atributos aí de dano crítico na buildzinha. Seguimos então com a luva. Dano de arma e dano crítico. E por último, não menos importante, sem desmerecer aí a mochila que faz toda a diferença aqui do agressor. Está com dano de arma, dano crítico, modificador também aí com 12% de dano crítico. E tem aí, ó, gestão de risco. aumento o dano da arma total ganho por acúmulo de aposta do agressor de 0.65% para 1%, pessoal. Então é muito dano aí. Não deixo de falar que é muito dano, porque é 2 milhões de dano aí no crítico do inimigo. Quando está totalmente bufado o agressor e totalmente bufado aí a camaleão. Então seguimos aqui com a isca, tá, pessoal? E eu também utilizo aqui o cruzado, tá? Tá com 1.4 milhão de vida. Seguimos aqui com vida de escudo, vida de escudo, e regeneração em encodre, tá? Então, família, essa é a build. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa aquele likezão. Se você tem alguma dúvida, use os comentários. Tá bom? E pessoal, inscreva-se. Tem muitas pessoas que assistem os nossos vídeos e que não são inscritos, pessoal. Então, considere se inscrever é de graça. É só clicar aí embaixo aí. Inscrever-se. Você, Para você é um clique. Pra gente é muito importante a sua contribuição aí inscrevendo. Tá bom? Tamo junto. Um forte abraço do Joker. Fique com Deus e a gente se vê aí no próximo vídeo, família. Valeu!